quem fala é a Karen Rodrigues. Hoje eu tô com uma pessoa super especial. Além de ser meu marido, ele trabalha aqui atrás dos bastidores, ele é o dono da TV Galáctica. E hoje eu quero entrevistar ele, porque ele também é contatado. Bem-vindo, Wagner Dorin. Boa noite, pessoal. Mais uma vez a gente está aqui, hoje não como dono, mas como entrevistado aqui da esposa, né? Dorin, conta aqui para o pessoal todas as tuas experiências extraterrestres. Ele não teve pouca, vou explicar aqui para vocês. Como eu tenho muito afazeres aqui no TV Galáctica, na minha vida pessoal e na vida também de trabalho, às vezes eu fico meio desconectada, porque eu sou canalizadora, vocês sabem, eu não sou médium. Então, quando os seres precisam falar comigo, adivinha quem eles procuram? Conta essa história aqui para o pessoal entender. Gente, tudo começou há 3 anos e meio, mais ou menos. Eu vim dançar no início da primeira versão da TV Galáctica. E cheguei aqui, vi essa loira, tamanho de mulher, eu sozinho. Falei, beleza. Aí saímos. Fomos dar uma volta, começamos a ficar junto. Quando eu cheguei na minha casa, no dia seguinte, a gente estava se falando de madrugada. Aí olhei na janela, tinha uns seres, um negócio prateado. E eu liguei para ela, falei, olha, tem dois prateados aqui me olhando pela janela, não sei o que está acontecendo. Ela falou, não, é que eles vão primeiro para saber com quem eu estou me envolvendo? Quem é a pessoa que está ficando do meu lado? Aí eu falei, cara, aconteceu isso, não foi, Karen? Foi, porque assim, naquela época que eu conheci ele, eu estava tendo um trabalho muito forte com seres de Vênus. E eles são muito rígidos, eles são muito sérios, muito focados, eles não brincam, eu sou super brincalhona. Então, eles sempre falavam para mim que se eu fosse me relacionar com alguém que não tivesse uma frequência vibratória suficiente, eles iriam tirar da minha vida. Isso eles deixaram sempre bem claro. Então, quando eu comecei a me relacionar com ele, eles foram lá na casa dele, ficaram lá. É, acho que energeticamente, porque eles têm uma frequência muito alta, não tem como eles se materializarem. Como o Wagner tem mediunidade, explica aí pro pessoal. Isso tudo começou aí, né? Porque acho que ele já tinha contato antes e não sabia. Gente, eu nasci com esse dom, né? Eu nasci com o dom da vidência e da clarividência, né? Sempre, por exemplo, entrando dentro do metrô, eu sempre olhava o metrô cheio. E não era. O metrô tinha as pessoas encarnadas e desencarnadas. Nisso também, antes de conhecer a Karen, eu trabalhei no kardecismo, né? Eu trabalhei com o presidente da Câmara. O presidente da casa onde eu trabalhava, ele sempre falava pra gente na palestra, olha, pessoal, a gente vai se falar muito por telepatia. E ele ensinava a gente a falar um com o outro lá com telepatia. E sempre ele falava, olha, aqui tem uma nave que para em cima da nossa casa, que nossa casa nada mais é do que um pronto-socorro espiritual. E eles trazem pra gente as pessoas que eles vão passando por aí. Ou se não, que hoje eu sei que é a nave Santa Esmeralda. Ele ajuda as casas kardecistas, né? Que seja. Eles vão recolher também os obsessores, vão ajudar também, né? Isso aconteceu há muito tempo atrás. E hoje eu venho entendendo que o chiado que eu escuto no ouvido, aquilo que eu ando escutando hoje, são eles falando comigo. E nisso, a dona Karen Rodrigues foi morar comigo, né? Muito rápido, né? Por sinal. Foi assim, em questão de um mês a gente já estava morando junto já, sabe? Verdade. É, como se diz, é uma paixão, um amor, uma coisa assim que. Uma história que vem de outras galáxias, de outros planetas, né? E a gente veio se encontrar aqui. Eu, um cara totalmente da Terra, Ele acha. encontrar com uma ET dessa daqui do lado, né, gente? É uma coisa assim, meio louca. Mas, Dorinha, eu quero que você conte para o pessoal, porque quando eu fui morar com ele, tudo era diferente. Eu fui morar no Embu, que não é São Paulo, eu pegava trânsito todo dia para chegar aqui no Galáctica. O Galáctica, naquele momento, não estava dando certo, então eu vivia estressada e eu me desconectei. Aí, adivinha quem eles procuraram? Quero que você conte todos esses detalhes. Inclusive,
para vocês verem como tem a ver com a frequência vibratória, eu trabalhava com seres de Vênus, com os seres de Vênus, e ele começou a receber uma raça chamada Oroque. Cara, esses caras eram muito fofoqueiros, era muito engraçado. Eu quero que você conte pro pessoal, conta as tuas experiências, porque foi muito surreal. Gente, era assim, essa mulher, ela foi morar comigo, início eu olhava do lado dela, eu via um comandante, hoje eu entendo que é um comandante. Eu falava, tô dormindo com um homem do lado? Aí beleza, quando chegava 3 horas da manhã, toda noite, vinha um ser do lado, que é o Oroque, né? O Oroque, ele vinha, ó, acorda a cara e fala pra ela. Aí ele falava da vida de todo mundo, ele contava pra ela o que estava acontecendo, o que ela deveria fazer, e passando sempre um relatório pra ela das coisas que estavam acontecendo. Isso foi várias vezes, eles falavam assim, ó, Karen, não é pra você falar isso. Inclusive, ela é uma felina, que ela tem a Orione. Foi ele que me falou o nome da Orione. E ele falou, o Ilka, que andava do lado dela, que era um ser prateado muito alto, que agora, de vez em quando, ele aparece. Dos Orgonites. Dos Orgonites, do Energia K. Ele vai se afastar um pouco, mas a gente tá aqui. Nisso, gente, veio o Oron. O Oron, sem eu saber, é um felino, é um comandante felino. Ele é comandante da guarda da Karen, né, que é a Orione. E ele começou a falar, você tem que cuidar dela do mesmo jeito que eu cuido. Então, é uma coisa assim muito, muito diferente. Porque para mim eu conheci o quê? Caboclo, eu conheci Ogum, eu conheci as entidades da Umbanda. Aí, como um bom filho de Ogum que eu tô, eu vi um felino, que era o Oroque, né? O Oron. Aí ele falou assim pra mim, olha, a gente tá aqui pra cuidar da Karen. E com muito tempo, gente, foi acontecendo coisas e a gente foi em algumas emissoras de TV falar sobre isso, porque quando a Karen recebe alguma informação que às vezes eles passam para mim, até hoje estão passando. São várias informações, são várias coisas que eles passam para mim. Inclusive o Dorim é o nome de um cigano espiritual que eu tenho. E aconteceu uma coisa muito engraçada, que para mim, né, projeção é normal, começou de manhã a Karen estava conversando comigo e eu estava no celular, de repente deitou a gatinha do nosso lado, a Esmeralda, e simplesmente, pessoal, assim do nada, eu fui levado para a nave, e nisso eu vi o Dorim, eu vi Ogum, eu vi todas as entidades da Umbanda, estavam do meu lado. Nisso tinha o Oron e o Oroque e vários outros seres que estavam também próximo de mim. E eu fui levado para uma cápsula onde tinha uma espécie de um creme, uma espécie de um líquido. E eu falei, o que eu estou fazendo aqui? Aí o Dorim falou para mim assim, olha, eu, na verdade, eu sou um extraterrestre. E eu não me apresentei para você como extraterrestre, que você não ia entender. Você não ia entender. Então, você não estava preparado para me ver da forma normal, como eu sou, um extraterrestre. Eu falei, mas eu não estou entendendo o que eu estou fazendo aqui. Ele falou, não, eu estou... Aí tocou o celular, que era 8 horas da manhã. A Karen falou, desliga